E aí, tudo bom? Alexandre Nogueira mais uma vez com vocês. E como sempre, de sexta-feira eu vou falar mais de eventos, falar de oportunidade, coisa bacana. E não vou falar tanto dos mesmos assuntos da quarta-feira. Quarta-feira, quarta-feira, sexta-feira, sexta-feira. Se você não viu o vídeo que eu soltei quarta-feira, no final desse já vai ter o link, tá bom? Então, hoje eu vou dar quatro recados para você, tá certo? O primeiro recado: se você é um ex-aluno da Universidade de Mercadonautas, você viu meu e-mail? Dia 22 eu mandei, dia 23 também eu mandei e-mail para vocês. Então fiquem ligados lá, olha o e-mail. Se você não recebeu, chama aqui embaixo. Ou se você está nas comunidades de alunos, dá um pulinho lá nas comunidades da época de alunos que existiam, tá? Da Universidade de Mercadonautas, beleza? Um segundo recado é sobre o podcast da BigCommerce. Saiu mais uma parte do meu bate-papo com a Thalita da BigCommerce, do BigCast. O link tá aqui embaixo, acessem porque o bate-papo tá muito show. Se você não pegou nenhuma parte, assiste, todas as partes já estão lá, porque foi muito bacana. E no mês que vem agora nós vamos ter uma novidade muito legal aí para São Paulo sobre a BigCommerce, beleza? Fica ligado. Terceira, fiquem ligados na greve dos caminhoneiros. Avisem seus clientes. Ah, o governo diz que vai, o caminhoneiro diz que não vai. Então fica ligado. Fique esperto com o seu estoque, já vai falando com o seu fornecedor, porque tem muito fornecedor já ficando sem produto também, e tem muito fabricante que não está querendo enviar o produto enquanto a greve não acabar. Então fica ligado que isso pode vir a ser um problema, tá certo? Segundo informações, o Mercado Livre não consideraria nesse período de atraso, mas a gente conhece, sabe que tem que ficar ligado, tá bom? Então avisa o seu cliente, evita reclamação. Eles estão vendo, né? As vendas já caíram muito pro e-commerce por causa dessa greve. Espero que ela acabe logo, que a gente chegue numa solução, porque todo mundo está sendo prejudicado com isso, tá certo? E a quarta informação é: fica ligado na virada de lote do Marketplace Conference. O link está aqui embaixo. Tem 15% de desconto para você ir no evento dia 5 e 6 de junho agora. Lá nós vamos se encontrar. Eu estou querendo marcar um ponto de encontro para a gente bater papo, falar sobre evento, falar sobre negócio, gravar também, tá certo? Então fica ligado, aqui embaixo tem o link. Esses 15% eles são acumulativos. Então se o lote já está de 900, por exemplo, por 700, já está com 10% de desconto. Você ganha mais 15 aplicando, entrando por esse link aqui, tá certo? Então aproveita, entra, acessa, aproveita do desconto, tá certo? Então vai, Universidade Marketplace, no Marketplace Conference. Um baita evento, eu falo uma palavra, um baita evento do e-commerce Brasil. Eu digo que é um dos maiores eventos do Brasil, tá certo? Eles também organizam o Fórum do e-commerce Brasil em agosto, mais pra frente a gente vai falar disso. Então espero vocês, aproveitem, link aqui embaixo, tá chegando a hora e já já acabam-se os descontos maiores, viram todos os lotes e começa a ficar cada vez mais caro. Vejo vocês lá, 5 e 6 de junho. Um abraço!